Salve, salve, rapaziada. Então, rapaziada, eu vou fazer um vídeo rapidão aqui, ó, da Avenida Rio Pequeno, mano. Pra quem não conhece. Vai começar agora, hein, rapaziada. O vídeo começou, então vamos lá. Você está entrando no centro comercial do Rio Pequeno. Assinado dos comerciantes e empresários do Rio Pequeno. Rio Pequeno. Ô louco, não vai cumprimentar não, mano. Ô louco, mano. Empório Rio Pequeno. Olha a Honda aqui, mano. Loja da Honda, mano. Loja da Honda. Filmar a avenida inteira aqui pra vocês, rapaziada. Esse vídeo aqui, ó, é só pra filmar a Avenida Rio Pequeno, mano. Passar esse caminhão, né? Tampa toda a visão, mano. Cê é louco. Esses caminhões é um perigo, mano. Céu. Teve uma vez que estourou a roda da frente desse caminhão aí, ó. Não desse caminhão, né? Um caminhão assim de concreto, mano. Do meu lado, mano. Eu ia passar o bagulho e estourou. Pum! Pensa na bomba, mano. Graças a Deus não estourou perto. Graças a Deus não estourou quando eu tava passando, assim, sabe? Estourou antes, mano. Imagina, mano. Você é louco, a bordoada que não é tomar uma borracha desse negócio aí. Você tá maluco. Tá aí, mano. É faixa de pedestre. Pedestre. Você é louco, mano. Canseira, mano. Está em dormir direito, mano. O motoca aqui tá inspirado, tá cantando. MC Motoca. MC Motoca. Canta as músicas dele em cima da motoca. Casas Bahia. Pague menos. Mister Boy. Nome do açougue, Mister Boy. Avenida Rio Pequeno. O cara percebeu aqui que eu tô filmando, né? Coceando a perna.
esperar o coroa passar, né, mano? Carro aí que atravessa na frente da gente desse jeito aí, mano. Tem que ficar ligeiro, hein? Tá louco. Sai tuchado ali, eu bato um caramba. Fica ligado, mano. Ligado nos. No. Ai, caramba, que sono, mano. Ligado nos 440, nem 220 é, mano. 440. Olha que campinho bonito, mano. Grande o campo aí, louco. Gigante. O cara põe as coisas pra vender, mas não põe preço, mano. Colocar preço. Chamar a atenção dos clientes. Agora eu vou descer aqui. Isso aqui é contramão, parece, mano. Será que é contramão aqui, mano? Não tô lembrado. Mas vou parar aqui mesmo, não dá nada, não. Nossa, eu tô mole, rapaziada do céu. Mole, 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 mano. Não sei se eu como pastel. Será que eu como pastel? Rapaziada, eu vou finalizar o vídeo aqui, beleza? Fiquem com Deus e tamo junto, mano.